Poesia no cotidiano, som do mar. Neste inverno, o mar vem chegando. Ouço o chamado para um mergulhar. As águas se aproximam, ondas ritmadas. Cantam a toada do tempo a sussurrar. Que o minuto para, só um segundinho, para ali em frente me encontrar. Chega bem devagarinho, com olhar sereno, a pronunciar que o amanhecer não espera. Hoje vem rosado, céu iluminado, pinta o meu olhar. Contornos delicados, visão de possíveis cenários, sonhos acordados a me alegrar. No momento exato, a onda me leva para um passeio no meu próprio mar. Me entrego à aventura e num pulo profundo vou me encontrando neste mergulhar. O som me acompanha nas palavras soltas de mulher madura a abençoar. A criança curiosa, menina buscadora, jovem questionadora, mulher a cantar. A canção do mar calmo, agitado, quieto, empolgado, que veio nesta madrugada a me provocar, a deitar meus olhos, despir os obstáculos e me inspirar. Depois desse mergulho, contemplar a vida, o horizonte e neste dia claro me ensolarar. Elaine Pérez.